Oi pessoal, tudo bem com vocês? Aqui é a Prof. Gabi Castro para mais um dia de correções e hoje, atendendo a pedidos, vamos fazer aí o livro A Conquista de História do Quarto Ano. Nós vamos fazer as páginas 32 e 33, mas antes, se você ainda não é inscrito, se inscreve no canal, deixa seu like e coloca aqui embaixo nos comentários de onde você fala e quais as páginas você quer que eu corrija. Beleza? Então vamos lá, enquanto eu tô colocando na página aqui, se você ainda não conhece o método Power Kids, vou deixar aqui embaixo na descrição para vocês conhecerem, é muito legal, o meu filho faz, muito show de bola mesmo, e vai ajudar aí os papais e as mamães que estão me mandando mensagem dizendo: ai Gabi, meu filho tá muito ruim em matemática, meu filho tá muito ruim em português, eu não sei mais o que fazer. Então tem essa dica aqui embaixo, é só dar uma clicadinha aqui embaixo no link na descrição que você vai conhecer o método Power Kids, método super legal para o seu filho aprender e você nem vai precisar levar ele para aula particular. Então, vale muito a pena, meu filho faz aqui em casa e é show de bola. Belezinha? Vamos lá, para o número 1, deixa eu pegar minha canetinha. Eu preciso dar um zoom, deixa eu ver se der um zoom aqui, acho que fica melhor, né? Então, vamos lá. O que se pode perceber observando o modo como os motoristas se orientam para chegar ao local desejado nas imagens a seguir? Então, gente, olha só. Primeira imagem, nós estamos vendo. Isso daqui é da época que a Gabizinha ainda era... Nossa, deixa eu trocar essa cor, né? É na época que eu ainda era, assim, criança e que o meu pai, quando ele saía... Ah, depois eu troco essa cor, não tô conseguindo trocar, não. Vai assim mesmo. Quando meu pai saía, gente, comigo, quando eu morava em São Paulo, que ele tinha que me levar nos lugares, ou a gente tinha que ir em algum parque, alguma coisa, naquela época ainda não existia GPS, então ele usava muito esses mapas aqui, ó, feitos de papel, então pode acreditar que lá 20, 30 anos atrás as pessoas faziam isso e era muito ruim, porque... Aí ele ficava perguntando pra minha mãe, né? Ai, será que eu viro pra esquerda? Será que eu viro pra direita? E ele não sabia interpretar o mapa direito. E aí todo mundo pegava o mapa pra olhar, virava de cabeça pra baixo, ninguém entendia nada. E agora, né, atualmente nós temos aqui um celular aqui no carro. O que, que será que é esse celular, né? Eu, por exemplo, eu uso o GPS do Waze. Tem gente que usa o Google Maps, né, entre outros. Então, a resposta da número 1 é muito fácil, olha só. Pode-se perceber que ocorreram mudanças tecnológicas que influenciaram o modo como as pessoas se localizam. Então, Nossa, gente, tem hora que eu dou uma embolada na língua. É o que eu acabei de falar pra você, tá? Então, nós tivemos mudanças tecnológicas, porque quando eu era criança, era assim, e hoje em dia é assim, né? Então, você vai escutando, né, o Waze falando pra você, ah, vira pra esquerda, vira pra direita, não sei o quê, mesmo assim eu ainda sou lerda, eu ainda consigo errar a rua com o Waze. Mas abafa o caso, vamos para o número 2. 2, profe, vamos lá. Observando essas duas paisagens, o que, que a gente pode concluir? Ó, dá uma bisoiada aqui, ó. Aqui a gente tem o elevador Lacerda de Salvador, isso aqui é 1928. É, Gabi, isso daí é bem antigo, né? Da época da minha tataravó, né? Pois é, bem antigaço mesmo, né? Nem meus pais não eram nascidos ainda. E aqui a gente tem o mesmo elevador Lacerda, porém, com algumas mudanças, né? Agora a gente tem aqui um poste de luz, a gente tem essas barraquinhas aqui para vender as coisitas, né? Então tem um monte de coisa aqui, a paisagem mudou, né? Mudou bastante, porque agora, ó, é do ano de 2012, é um ano recente. Provavelmente, como você tá no quarto ano, né? Você não nasceu em 2012, você deve ter nascido mais ou menos lá em 2014, por aí, né? Então, o que, que a gente pode observar aqui? Que há muito tempo... Não, peraí, né? Era isso, a louca. Aqui, ó. Pode-se concluir que muitos lugares em cidades brasileiras são parecidos ainda hoje com o que eram há muito tempo. Então, opa. Ah, meu Deus, eu e essa canetinha. Então, nas imagens, vemos o elevador Lacerda em dois momentos, em 28 e em 2012. Então, nesse caso aqui, não mudou. Então, a imagem continua sendo a mesma, né? Mudaram só algumas coisinhas aqui, um poste de luz e tal, e pronto, né? Próxima página, profe! Vamos lá, profe! Então, número 3. Monte uma ficha no caderno
sobre os caçadores e coletores, contendo as seguintes informações, matéria legal, caçadores e coletores, olha só. Letra A. Então, do que eles se alimentavam, gente? Eles se alimentavam de caça, de pesca e além de coleta de frutos, sementes, raízes e folhas. Inclusive, aqui no meu canal, se você buscar lá no início do canal, eu tenho uma aula sobre isso, tá? Mas eu vou regravar, vou fazer uma aula melhor para vocês, explicando sobre caçadores e coletores, beleza? Eu vou ver se eu faço isso ainda essa semana, se eu tiver tempo, né? Porque a minha vida é mais corrida do que a São Silvestre, mas a gente tenta, não é mesmo? Letra B. Moradia. Como que era moradia? Eles não tinham moradia fixa, eles eram nômades. O profe, mas o que que era nômades mesmo, né? Nômades é exatamente aquelas pessoas que não tinham moradia fixa. Então, eles ficavam andando de um lugar para o outro. Então, por exemplo, imagina que eles estavam morando aqui, ó, onde que tá o ponteiro do meu mouse. Aí eles comeram as frutas, eles caçavam, eles pescavam, eles faziam de tudo. Aí a comida acabou aqui nesse lugar. Aí eles iam andando, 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 andando. Aí chegaram no outro lugar mais longe. Aí lá tinha, né? Lá tinha mais comida, tinha mais peixinhos e tudo. Aí eles comiam, comiam, comiam. Na hora que acabou tudo, na hora que eles já esgotaram tudo, não tinha mais nada para comer, então eles iam para outro lugar. Lembrando que teve uma certa época em que eles não sabiam plantar. Então é por isso que eles eram nômades, porque na hora que acabavam as frutas, né? Por exemplo, igual aqui em casa. Aqui em casa eu tenho várias árvores frutíferas aqui no meu jardim, mas eu sei que se uma árvore tiver uma praga, né, os bichinhos começar a comer, as formigas começarem a devastar tudo, igual aconteceu outro dia ali com o meu manacá, o que eu vou fazer? Eu vou replantar, né? Mas só que naquela época eles não eram muito ligados nisso, porque eles não sabiam, eles não entendiam que era possível fazer isso. Então eles iam andando de um lugar para o outro, tá? Então eles não tinham moradia fixa, tá? Igual você, você tem moradia fixa. Se eu te perguntar, ah, qual é o seu endereço? Você vai falar para mim, ah, é a rua tal, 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 número tal, né? Mas naquela época não era assim, eles ficavam andando de um lado para o outro. Nossa, eu acho que eu expliquei até demais, mas é assim mesmo, né, gente? No meu canal, meu bem, eu não venho aqui só para corrigir, eu venho aqui para ensinar, para explicar a matéria para você não ser um Zé Mané e na hora de fazer a prova você ficar boiando igual garrafa pet na água, tá bom? Então, por isso que você tem que entender direitinho. Letra C de casinha. Como faziam os instrumentos de trabalho? Muito fácil, gente. Eles pegavam as pedras, né? E aí eles batiam as pedras duras contra pedras menos resistentes até conseguirem fazer pedras cortantes. Ou seja, é mais ou menos assim. Imagina a seguinte situação. Você pega duas pedras, ficam batendo uma na outra. E de tanto bater, a pedra vai começar a formar, vai ter um formato. E esse formato vai ser um formato meio cortante, assim, sabe? Como se fosse uma espécie de faca. Então, eles deixavam as pedras pontiagudas para poder usar como instrumento de trabalho. Então, por exemplo, se eles quisessem, até mesmo assim, vamos supor que eles queriam pegar um peixe, né, fazer alguma coisa, pegar um animal, um bicho, eles faziam com que a pedra ficasse pontiaguda para poder pegar esse bicho. O profe, então quer dizer que naquela época não tinha tramontina não, né? Não dava para pegar aquele facão e meter no bicho não, né? Pois é, meu bem, não dava. Né? Por quê? Porque naquela época, meu amor, não tinha tramontina, não tinha aquela faca que corta tudo, não tinha enxada, não tinha pá, não tinha era nada. Então eles tinham que se virar, isso mesmo. E a letra D, nome do período em que viveram. Eles viveram no período período paleolítico, tá bom? Período paleolítico é o período que eles viveram. E a letra E? Desafios que enfrentavam para sobreviver. Fácil, mole, né? Porque olha só, eles não tinham moradia fixa, eles não tinham casa com teto, com banheiro, com privada, né? Inclusive, nossa tia, como é que eles faziam, né, para fazer o número 1 e o 2? Ah, nem te conto, meu amor. Você acredita que eles faziam mesmo assim no chão? É, pois é, abriu um buraquinho lá e ó, totô para baixo. Era assim que eles faziam. Então, eles ficavam com frio, né? Eles tinham que enfrentar animais perigosos, porque imagina,
né? Tu tá lá no meio da mata, aparece um tigre, o que você vai fazer? Vai chamar ele de, oi, meu amiguinho? Não, né? O tigre simplesmente pode te devorar. Então, eles tinham, né, animais perigosos, cobra, né? Peçonhentos, né? As cobras. Ai, eu tenho um pavor disso. Chuvas torrenciais e sol intenso. Gabi, o que é chuva torrencial? É aquela chuva que sai derrubando tudo de tão forte que é, tá? E o sol intenso, eles sofriam muito com o sol, né, gente? Eu, por exemplo, quando eu vou à praia, bate um solzinho em mim, eu já tô pedindo pinico. Agora, tu imagina lá naquela época, que eles tinham que ficar assim todo dia no sol intenso, porque não tinham teto, né, pra eles poderem ficar. Então, era bem complicadinho. 4. O desenvolvimento da agricultura e do pastoreio favoreceu uma série de mudanças na vida humana. Quais são elas? Então, ó, eu vou explicar, tá? Então, você vai colocar assim, ó. Ah, gente, não esquece, Inês, de frase, letra maiúscula. Ai, Gabi, não aguento mais isso, mas vai ter que aguentar. Porque eu não quero caderno zoneado, eu não quero caderno todo assim, igual a vaca lambeu, entendeu? Eu quero um caderno bonito e caprichado. Então, início de frase, letra maiúscula, por favor, não me mate do coração. Obrigada de nada. Então, vamos lá. A sedentarização. Você vai colocar assim. Os seres humanos passaram a se fixar em um determinado território e a difusão da cerâmica, que é um barro modelado e cozido, e o crescimento da população, tá bom? Ô Gabi, me explica isso daí que eu não entendi foi nada. Olha só, presta atenção. Primeira coisa, o que é agricultura? Agricultura é quando a gente planta as coisas, tá? E o que é pastoreio? Pastoreio é porque eles trabalhavam no pasto, né? Eles pegavam lá os boizinhos, as vaquinhas, cuidava deles, né? Porque era o alimento que eles tinham. Quando eles começaram a plantar e como eles começaram a pegar carne, né? Porque, gente, pensa comigo. Quando tu tá com vontade, assim, de comer um churrasco, o que que você faz? Você fala com a sua mãe, peraí, gente, que os meus filhos estão fazendo bagunça. Como vocês são tudo de casa, eu não vou nem editar o vídeo, não. Peraí que eu vou falar com eles. Ô, gente, para de dar louca que a mamãe tá gravando aula, hein? Então, beleza. Ai, gente, desculpa, tá continuando, que eu não vou ficar editando vídeo, não. Eles estão aqui perto de mim e de vez em quando eles fazem umas loucuras assim, fica dando uns gritinhos porque tá vendo desenho. Mas não tem problema, não. Vamos seguindo. Então, o que eu tava falando pra você? Ah, e se vocês escutarem tosse, são eles também, porque aqui em Minas tá muito frio. Então, o que acontece? Quando tu tá com vontade de comer um churrasco, o que você faz? Você fala com a sua mãe, mãe, vai no açougue e compra uma carne, não é isso? Naquela época, meu amor, eles tinham que cuidar do pastoreio, boi, vaca, né? As ovelhinhas lá e tudo, eles tinham que cuidar do pastoreio pra quê? Pra eles terem alimento, né? Então, não dá, naquela época não tinha a opção de, ai, vai no açougue e paga no Pix. Não, eles tinham que fazer tudo ali na mão, né? Eu, por exemplo, eu como muito legume, mas muito mesmo. Então, eu vou lá e compro o meu legume. Naquela época, não, você tinha que plantar tudo. Se não plantasse, não colhia. Ô, Gabi, mas você não acabou de falar aqui em cima? Você falou que eles não sabiam... Opa, aqui, ó. Você falou que eles não sabiam plantar, então, nessa época aqui da número 3, eles ainda não sabiam plantar, por isso eles eram nômades, tá? Eles eram nômades porque eles ainda não sabiam plantar, tá? Agora aqui já não, ó, aqui, a agricultura e o pastoreio, nessa época aqui, eles já estavam espertinhos, já estavam ligados, e aí pá, eles começaram a plantar e começaram a cuidar do gado, entendeu essa parte? Beleza. Então, plantou, começou a colher do gado, começou a colher o gado. O que aconteceu com isso? Quando eles começaram, quando eles descobriram que dá para plantar, que dá para cuidar do gado, engordar o gado, pegar a carne dele, né? O que aconteceu? Eles começaram a ficar sedentários. Ah, Gabi, sedentário é igual a minha avó que fica sentada o dia inteiro? É, mais ou menos isso. Sedentário significa que a pessoa, ela não vai ficar andando de um lugar para o outro, ela vai ficar parada, tá? E por que eles ficavam parados no mesmo lugar nessa época aqui? Nessa época, eles ficavam parados no mesmo lugar porque eles não precisavam ficar andando atrás de comida para lá e para cá, para um lado e para o outro, igual nômades. Eles deixaram de ser nômades, tá? Eles não precisavam ficar buscando comida aqui, depois aqui, não. Eles ficavam paradinhos e aí eles plantavam.
Vou até desenhar aqui, ó. Aí eles plantavam aqui, cuidavam do gado aqui, comia todo mundo aqui e pronto. E eles ficavam paradinhos nesse lugar, eles não precisavam ir para outro lugar, tá? Então, isso é que é sedentarismo, tá? Então, é o que eu acabei de explicar. Eles passaram a se fixar num determinado território, ou seja, eles esquentaram o lugar, paravam de ficar andando de um lugar pro outro, esquentaram o lugar. E também eles começavam a fazer cerâmica. Gabi, me explica melhor isso daí. Bom, a cerâmica nada mais é do que o barro modelado. Então eles descobriram que se eles pegassem barro, né? Não vai tentar fazer isso aí na tua casa não, pelo amor de Deus, senão a sua mãe vai me xingar. Não vai aí no teu quintal, molha a terra assim de água e fica tentando modelar não, que tu vai fazer besteira, tá? Só vê a minha aula aqui, que a minha aula aqui já tá bom, tá bom? Tenta fazer nada não. Mas naquela época eles descobriram que o barro, se eles modelassem igual massinha, eles podiam transformar, ó, nisso aqui, meu bem, cerâmica, né? E a cerâmica era muito boa, né, para poder carregar água, enfim. Então tá bom, prof, vamos pro 5 que tu já explicou demais, vamos. 5, identifique o metal e a possível utilidade de cada um dos objetos a seguir e escreva a resposta no caderno. Aqui a primeira coisa que eu até já falei para vocês, né, que é um jarro, mas esse jarro é de cobre, tá? E era usado para armazenar água. Pensa comigo, imagina você ter que ir o tempo todo lá no rio, você quer beber um copo de água, mas só que naquela época não tinha direito, né? Aí você tinha que ir lá no rio, juntar as duas mãozinhas, colocar água na boca, não ia dar muito trabalho? Ia, né? Então aí já começaram a surgir os jarros. Esse aqui é um jarro de cobre, tá? Cobre é um tipo de metal, tá, gente? É tipo uma moedinha, sabe, moedinha da sua carteira que você usa para comprar pão? Então, tem algumas moedinhas que são de metal, algumas moedinhas, todas as moedinhas são de metal. Então, esse jarro aqui é de um tipo de metal e esse metal se chama cobre. Letra B, ô profe, agora lascou, hein? Que negócio esquisito esse aqui. Gente, isso daqui são pontas de machado feitas de bronze, usadas para cortar troncos e galhos de árvore. Lembra que eu falei para você, deixa eu arrumar aqui bonitinho. Lembra que eu falei para você que naquela época não existia tramontina? É, Gabi, você falou mesmo, né? Naquela época não tinha tramontina, não tinha aquela faca que, né? Aquela faca de dois gumes que corta tudo, né? Não tinha. Então, o que que eles faziam? Eles tinham que fabricar, né? Ai, Gabi, mas isso aqui que eles fabricaram é feio, é esquisito. Ah, tá. Então, tenta fazer melhor aí na tua casa pra tu ver se tu vai conseguir fazer um negócio bonito. Eu acho até que tá bonitinho, ó. Porque, olha, ele tá todo assim, né? Com um formatozinho assim, né? Então, isso daqui, ó, era a ferramenta que eles tinham na época, era a tramontina da época, entendeu? Para poder cortar as coisas, beleza? É, Gabi, agora esse C aqui tá bem esquisito. O que que é esse treco aí? Dá uma olhada, olha. Isso aqui te lembra o quê, gente? Claro, né? Isso aqui é uma tesoura. É uma tesoura feia? É. É uma tesoura esquisita? É, mas é uma tesoura, tá? E essa tesoura é usada para quê? Para quê, meu bem? Essa tesoura é feita de ferro, utilizada para cortar o mato. Precisa cortar mato, Gabi? Lógico. Vem ver aqui em casa como é que tá. Depois vocês vêm aqui em casa dar uma olhada para vocês verem. Olha, gente, a grama cresce demais. Isso porque é grama, hein, no jardim. Agora imagina se você viver no meio do mato. Aí o mato cresce, cresce, cresce. Daqui a pouco você não tá nem enxergando mais a outra pessoa do outro lado. Fora bicho, cobra, né? Então eles tinham que estar sempre aparando o mato para deixar tudo baixinho para eles poderem ficar de boa na lagoa, né? Bom, então, deixa eu olhar aqui na minha agenda, eu tô vendo aqui que são as páginas 32 e 33, portanto, nós acabamos, eu espero que você tenha gostado. Se você gostou, deixa seu like, é muito importante, tenham paciência na hora de fazer os pedidos, porque eu sou uma só, já falei, gente, a prof é uma só, não dá pra eu atender todo mundo, inclusive mundo divertido da Heloise, que tá me mandando mensagem todo dia, toda hora, por favor, tenha paciência, porque eu sou uma só, e você tá me entupindo de mensagens, meu amor, dá só um pouquinho de tempo pra mim, tá bom? Que eu tenho, se vocês olharem aí no canal, vocês vão ver o tanto de comentário que tem,
tá? Então, por favor, tenham paciência, deixa aqui embaixo as páginas que vocês querem, a matéria, a série, pode deixar aqui embaixo, eu vou chegar no seu pedido, mas só não vale ficar o tempo todo, ô tia, corrige pra mim, por favor. Gente, assim, vocês me matam, vocês querem me matar, né? Então, por favor, não precisa disso, deixa um comentário e aguarde, tá bom? Então, essa foi a nossa aula de hoje, não esquece de clicar aqui embaixo no link para vocês conhecerem o método Power Kids e eu espero vocês para nossa próxima aula. Até lá, tchau! Você sabia que mais de 80% das crianças estão com dificuldades na escola? Esse é um problema muito sério que irá afetar o futuro das crianças. E para ajudar os pais, o método Power Kids está dando 85% de desconto no seu material de reforço escolar. Você terá acesso a mais de 1.500 atividades, vídeos explicativos e um gabarito online. Mas corre, pois essa promoção é por tempo limitado. Oferecemos também atividades especiais para autismo e TDAH.